Parlamento Nacional se discute proposta orçamento geral do Estado tinha de um ruro nulo resim hat e a terça semana oin. E agora, um ruro resim tolo novembro, o governo Luiz Ministra Finanças Santina de Jesus Cardoso, no vice-ministro Assuntos Parlamentares, adérito da Costa entrega proposta orçamento geral do Estado tinha de um ruro nulo resim hat o caráter urgência, onde prevene usa orçamento do décimo e a tina um ruro nulo resim hat, quando é presidente e comissão C, neve trata assunto finanças públicas, informa, Parlamento Nacional a la audiência ou perantes relevantes ira, remata ona no pira agenda e a semana oin, lorong san resim rua, se ha o discuti generalidade proposta orçamento geral do Estado, tina ri ron resing hat nune ia lorong ron resing ida fulane se lori ba presidente republika samento geral estado mai o kategoria urgencia tambane ma sa explica antes ona kata ini proseso serne ita habada kentau por se ne komisa un goto kera sa mi concluia na minia audiencia ho linhas ministerial goto kera se inclui o se presidente republika tribunais ho toto komisa un goto concluia na orse e começa o se o rim to segunda-feira proseso a mi preparar aparecer sectorial, mas beta pode ser até na abang ou bairro ane feriado, então a minha bela prova a minha aparecer e a lorong feriado, né? Então segunda-feira, a lona aprovação para aparecer, inclui comissão sem nem aparecer, nem bem, mas se for ter recomendações, use a comissão se a rota que era sobre tal e aparecer comissão sem, a minha se aprova e a segunda lorai. Também tuir calendário, terça-feira, dia 12, dia 12 ou dia 13, né? Tama na ba discussão a generalidade no continua com essa especialidade tu ir horário ne lorong lima e espera que ataca tu ir horário ne bem maka assinamos o presidente dia 21 aprovação a versão final ba orçamento geral do estado no dia 22 e taruca na ba presidente ato promulga governo leu se conselho ministro prevê orçamento bilhão e da ponto se anura lima e a proposta orçamento geral do estado tinang rigoron resenhat o si montante ne aloca basic milhão atus lima ba categoria salário no vencimento, basic milhão atos hat, ba categoria bens no serviço, basic milhão atos nen, ba categoria transferência públicas, milhão tol nulo resin, ba categoria capital menor, no milhão atos atresin, ba categoria capital desenvolvimento, Romaldo Neves, Gemino Santos, GMN.